canal Crochê no Paraíso, eu sou a Pri Bernardi, sejam todos muito bem-vindos. Essa semana eu trouxe a aula dessa faixinha cobre orelha, gente. Olha que graça! É uma peça rápida de fazer, fácil, tá? Se você é iniciante no crochê, com certeza você vai conseguir fazer a sua também. Eu fiz aqui no amarelo, fiz no rosa. E fiz um pink, tá? Reparem que essa aqui não tem o lacinho, essa daqui já tem. Eu vou ensinar tudo direitinho aí para você no decorrer da aula, com lacinho, sem lacinho, tá bom? É uma peça muito fácil de fazer, tá, gente? Deixa seu like se você já tá gostando desse vídeo, tá? Que você me ajuda a continuar aqui no YouTube. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E vamos lá pro nosso passo a passo. Eu vou usar agulha de crochê número 4 milímetros, tá? E vou usar molê da círculo. Aqui um novelo de 100 gramas ou dois novelos de 40 gramas que eu já vou explicar aqui para vocês direitinho. O tex do Mollet é 500 tá. Se você quiser substituir o fio, você olha no rótulo do fabricante, sempre ele vai dar indicação da agulha, tá bom. Essa cor aqui que eu tô na mão é a 3128. Esse daqui é a cor 0385, e eu no decorrer do vídeo vocês vão ver que eu vou estar tá explicando também. Algumas coisas com essa cor aqui, tá bom, gente? Mas é a mesma peça, é a mesma coisa. É que eu tô com essa cor aqui, já tô com uma peça mais adiantada para poder explicar aqui pra vocês, tá bom? Ou vocês utilizam dois, dois novelos de 40 gramas, tá? Dá pra fazer uma faixinha, um cobre-orelha, ou uma, um novelo de 100 gramas também dá para fazer e vai sobrar um pouquinho, tá bom? Nesse tamanho que eu vou explicar. Caso for fazer maior, com certeza, você vai precisar de mais novelos, tá bom? Então, vamos lá pra nossa aula. Gente, eu quero dar uma explicaçãozinha rápida aqui para vocês em relação às medidas, tá? É, todo mundo me pergunta, ah, se eu quiser fazer maior, se eu quiser fazer menor para criança, enfim. Com essa explicação que eu vou te dar agora, você vai conseguir fazer para criança, para adulto, seja lá o tamanho que for, PMG, tá? Não importa. Você vai medir a circunferência da cabeça da pessoa, tá? Você pega a fita e você coloca em cima da testa, mede aqui a circunferência da pessoa. Nesse caso aqui, essa pessoa tem 40 centímetros da circunferência da cabeça, tá? Essa bolinha aqui que eu peguei de exemplo para vocês. Só que nós vamos fazer assim, ó. Deu 40 centímetros a circunferência da cabeça dela. Você vai fazer 35 centímetros de correntinhas. Ou seja, você vai fazer a medida e vai diminuir aqui 5 centímetros. Da, da cabeça da pessoa, tá? Então, transforme isso em correntinhas. Não importa, tá, gente, se é par ou ímpar, é, as correntinhas que nós vamos iniciar, tá bom? Tanto, tanto faz ímpar ou par vai dar certo do mesmo jeito, tá? No meu caso, ó, essa faixinha eu vou fazer aqui medindo na minha cabeça. Então, a minha cabeça deu 55 centímetros. Aqui a circunferência da minha cabeça. Então eu vou fazer 50 centímetros de correntinha, certo? Está aqui, ó. 50 centímetros de correntinhas, tá? Nós vamos trabalhar em circular. Então depois que você mediu aí na cabeça da pessoa que você precisa, você vai fazer aí o número de correntinhas em centímetros, tá? Feito isso, nós vamos começar a trabalhar em circular. Vamos esticar aqui o nosso cordãozinho com todo cuidado para que não fique torto ou torcido, tá? E vamos fechar aqui, ó, na primeira correntinha que nós fizemos. Bem aqui mesmo, ó. Vamos fechar aqui com ponto baixíssimo. Fecha aqui a nossa correntinha, né, com ponto baixíssimo. E aí nós vamos conseguir. Agora nós vamos dar sequência aqui no nosso trabalho, tá? Esse fio aqui, ó. A gente já vai colocar, jogar ele aqui para nossa esquerda e nós já vamos arrematando ele aqui por entre os outros, tá? Pra gente não ter trabalho depois. Que é que eu vou fazer? Aqui eu vou subir dois, duas correntes. Tá, ó. Subi duas correntes. Vou laçar, vou na próxima correntinha e vou fazer um ponto alto. No próximo, na próxima correntinha, outro ponto alto. E vou fazer, gente, nessa primeira carreira aqui, tudo ponto alto, um para cada um para cada correntinha de base aqui que nós temos, tá? Já estou arrematando aqui o fiozinho e vamos seguir aqui, ó, um ponto alto para cada correntinha que fizemos até chegarmos lá no final. Eu vou fazer as minhas aqui, quando eu tiver terminando eu volto aqui com vocês. Vai ficando assim, ó. Então, eu já terminei aqui, ó, os meus pontos altos até chegar aqui, ó, no finalzinho. Gente, eu esqueci de falar para vocês uma coisa importante. Não importa se é par ou ímpar, desculpa, o número de correntinhas que você fez no início, tá? Dá certo tanto par quanto ímpar, não tem problema nenhum, tá? E aí, então, chegamos aqui no final, o que é que nós vamos fazer? Vamos vir aqui na terceira correntinha, contando de baixo para cima aqui do nosso primeiro pontinho que nós fizemos. E vamos unir aqui, ó. Com ponto baixíssimo, tá? Fechando assim a nossa carreirinha. Agora, gente, quando a gente fez aqui já essa primeira carreira, já com certeza já atingiu o tamanho da cabeça que eu precisava, que são aqueles cinco centímetros que cresceu aqui, tá bom? Agora, o que é que nós vamos fazer? Olha só, vamos fazer aqui, ó, subir duas correntes na nossa segunda carreira, ó, prestem bem atenção... Nós ficamos aqui com um ponto alto em cima de um ponto alto, tá? Nesse próximo ponto aqui alto, nós vamos fazer um ponto alto também, só que nós vamos pegar aqui, ó, aqui por baixo, tá? Eu vou mostrar para vocês direitinho, ó. Vamos lá. Um bem pertinho aqui da câmera, eu vou até clarear um pouco para poder mostrar melhor para vocês. Acho que assim tá legal. Vamos laçar e vamos introduzir a agulha aqui, ó, por baixo do ponto, tá vendo, ó? Peguei aqui por baixo do ponto e vou fechar o ponto. Opa, aqui enroscou. Vou fechar o meu pontinho normalmente, ó. Peguei por baixo, busquei o fio, eu trouxe e vou fechar o meu ponto alto, aqui normal, tá? Pra ele ficar um relevinho. Nós estamos fazendo aqui a barrinha do nosso cobre-orelha. No próximo, nós vamos fazer aqui, ó, pegando no ponto normal, tá? Bem aqui na, na correntinha aqui de cima mesmo, ó, na, na alcinha, tá? Pode fazer aqui normal, ponto alto. No próximo ponto, ó, não pode confundir, gente. Esse daqui, ó, é o ponto que já está. Então, eu tenho que vir aqui nesse próximo, tá? Ó. Aí, no próximo, eu venho e pego por baixo e fecho o meu pontinho, tá? A carreira vai ser inteira assim. Um ponto a gente pega por, pela frente e o outro ponto a gente pega normal. Vamos aqui agora pegar normal. O próximo pela frente. Ó, um ponto alto para cada, tá? Sem aumento, sem nada. E no próximo, a gente pega aqui normalmente. Sem fazer relevinho. No próximo, o pontinho por, pegando por baixo. No próximo, a gente pega aqui normalmente. Tá? No próximo. Não pegue aqui, que vai dar errado, tá? Pega no próximo ponto, ó. Primeira vez que faz, a gente estranha um pouquinho, mas depois se acostuma, é muito gostoso fazer esse ponto. Então ele vai ficando assim, tá, gente? Será que tá dando pra ver? Ó. É dessa maneira que ele tem que ficar, tá? Peguei por pela frente, por baixo. Agora eu vou pegar aqui, ó, normalmente. O próximo por baixo e a carreira vai ser inteira assim. Aí vou fazer só mais um pouquinho aqui com vocês. Bem devagar para que vocês observem, tá? E é isso, gente. Eu vou terminar aqui a minha carreirinha e eu já volto aqui com vocês. Eu estou aqui no penúltimo ponto e voltei para fazermos juntos aqui, tá? Para que não fiquem com dúvidas. Então, vamos lá, ó. Esse, esse último pontinho vai ser aqui pegando por baixo, tá? Olha só. Chegando aqui, eu já vou unir aqui, ó, na terceira correntinha, contando de baixo para cima. Já faço união aqui, ó, com ponto baixíssimo, tá? Ficando assim, ó. Dessa maneira, então, o nosso trabalho. Vamos seguir aqui, ó, subindo. Vamos fazer agora a nossa terceira carreira, tá? Vamos subir duas correntinhas. Agora, gente, olha só como já facilitou. O, o próximo ponto já é aquele que relevinho. Então, nós vamos pegar aqui por baixo, ó, tá? Já facilitou bastante agora essa terceira carreira. É só você seguir aqui fazendo as repetições. No próximo, tá? Aquele pontinho normal. Então, você vai lá e pega ele normal e faz seu ponto alto. Tá? Ó, o próximo já é o relevinho. Então, novamente, pega por baixo e vai fazendo a repetição, tá? Ó, o próximo é pegado aqui normal. O próximo é relevinho. Pega por baixo. Próximo, normal. Próximo, relevinho. Pega por baixo. E assim vai, gente, por toda a carreira até terminarmos, tá? Vou terminar a minha aqui e já volto aqui com vocês. Cheguei aqui no meu último pontinho, ó. Pegando, pela, pegando por baixo, né? Que é o relevinho. E aí nós vamos aqui, ó. Contar as três correntinhas aqui e vamos prender com ponto baixíssimo. Ficando assim, tá? Olha que bonito que vai ficando. Já tá aparecendo aqui, ó. A barrinha, tá? O nosso relevinho aqui. Bem bacana. Gente, é só repetição, tá? A barrinha. Agora, você vai fazer assim, ó, novamente, mais duas correntinhas, né? para iniciar a nossa quarta carreira. E aí, você vai, novamente, vir aqui na frente e vai pegar o pontinho por baixo, fazendo o relevinho. O próximo, você pega normal e vai fazendo aí, ó, a sua repetição, tá? Por quanto tempo? Eu, vou, eu, vou, eu fiz aqui seis carreiras totais aqui da barrinha. Então fica assim, gente. Olha só, dependendo da tensão de pontos, é, pode ficar maior ou pode ficar menor, tá? Então eu vou medir aqui para vocês. Tá dando 6 centímetros de barrinha, tá? Aí depois que a gente fez aqui a nossa barrinha, vamos dar sequência aqui a nossa peça. Vamos fazer assim, ó. Vamos fazer uma subir uma correntinha, tá? Nesse mesmo pontinho aqui que nós estamos, só nesse primeiro, tá gente? Que eu vou colocar mais um pontinho junto aqui para não ficar um buraquinho. Os outros todos não têm aumento, tá? Então nós vamos fazer aqui uma sequência agora de meios pontos altos. Como é que é isso? Eu vou laçar, venho aqui no meu ponto, introduzo a agulha, busco o fio e trago e fico com três alças aqui na agulha. Quando eu tô com essas três alças na agulha, eu laço o fio e passo e fecho tudo de novo. Tudo junto. Tá tudo de novo não, tudo junto, tá bom gente? Aí vamos lá no próximo, ó, vamos laçar, introduz a agulha, busca o fio e trás, fica com três alças, fecha tudo junto, tá? Novamente, laça, vai no pontinho, busca o fio e trás, fica com três, fecha tudo junto. Vai ser uma sequência aqui de um meio ponto alto, um meio ponto alto para cada pontinho de base aqui na nossa peça, tá? Vamos fazer isso por toda a carreira. Eu vou fazer as minhas quando eu estiver finalizando aqui. Eu volto com vocês. Então até já. Finalizei então aqui, ó. Cheguei aqui no finalzinho e vou vir aqui em cima da segunda correntinha aqui em cima, tá? Contando de baixo para cima e vou fechar aqui com ponto baixíssimo, tá? Ficando assim. Agora o que é que a gente vai fazer? Vamos fazer assim, ó. Vamos subir duas correntes. Agora prestem atenção, tá, gente? Nós vamos fazer também. Reparem só, nós vamos fazer pontos altos. Vamos laçar, porém, nós vamos preservar aqui, ó, essas duas alças que temos aqui na frente. Nós vamos pegar aqui atrás do ponto, ó. Quero mostrar bem certinho aqui para vocês, ó. Bem aqui atrás. Opa, balancei a câmera, ó. Vou aqui atrás e faço um ponto alto. Tá? Olha só. No próximo, ó, preservo aqui essas duas alças da frente, vou aqui atrás e pego aqui nessa alcinha aqui de trás, ó, tá? E faço ponto alto. Um ponto alto para cada ponto de base aqui, ó, pegando atrás e preservando as duas alças da frente, tá, gente, ó? Olha só. É dessa maneira que a gente vai fazer, ó. Quando a gente faz meio pontos altos. Aqui atrás nós temos essa possibilidade, ó, de parece uma terceira alça aqui atrás que a gente consegue pegar aqui o ponto e fazer e deixar essa partezinha em relevo aparecendo. Olha que bonito que fica, tá? E aí você vai fazendo um para cada um ponto alto, para cada ponto aqui da base, né, pegando aqui por trás. Eu vou fazer as minhas quando eu tiver finalizando, eu volto aqui com vocês. Cheguei aqui então no meu último pontinho, ó. Nós vamos contar aqui três correntinhas de baixo para cima, vamos fazer a união aqui, ó, com ponto baixíssimo, tá? Dessa maneira. Vai ficando assim. Agora a gente vai fazer assim, ó. Vamos subir uma correntinha, tá, gente? E vamos fazer novamente uma sequência de meios pontos altos. Eu vou vir aqui nesse mesmo buraquinho que eu tenho, no mesmo ponto, sempre só no início, tá? Que eu faço dois aqui juntinhos para não ficar um buraco. Então eu vou fazer aqui um meio ponto alto. No próximo, eu vou fazer um meio ponto alto, pegando a alça normal agora, tá, gente? Simplesmente, ó, uma sequência aqui de meios pontos altos, um para cada, até o final da carreira, tá? Faça os seus aí que eu vou fazer os meus, eu já volto aqui com vocês. Cheguei, então, aqui no meu último ponto. Vou contar duas correntinhas de baixo para cima e vou fazer a união da carreira com ponto baixíssimo, tá? Ficando assim. Olha que lindo. Agora nós vamos fazer duas correntinhas e novamente, gente, nós vamos fazer aquela sequência de novo do ponto alto pegando aqui por trás, ó, tá? A gente pega aqui por trás da correntinha e faz os nossos pontinhos altos. Vamos lá aqui atrás, ó. E faz um pontinho para cada um ponto alto para cada ponto de base, até terminarmos a carreira. Vocês estão vendo que aqui é uma sequência repetitiva, né? Então, como que nós vamos fazer? Nós vamos fazer essa sequência aqui, olha só, vou mostrar para vocês. Nós estamos aqui agora, ó, nesse ponto aqui da receita, tá vendo, ó? Nós temos aqui um relevinho. Agora nós temos outro relevinho, estamos fazendo, ó a outra carreira de pontos altos então essa sequência aqui nós vamos fazer quatro vezes tá ó uma duas, três quatro a hora que nós tivermos aqui quatro relevinhos aparecendo a gente para e é o que eu vou fazer agora eu vou fazer os meus aqui quando eu tiver finalizado aqui as minhas quatro sequências aqui de relevinho, eu volto com vocês até já então eu já terminei aqui ó a minha sequência de quatro relevinhos. Certo? Eu vou mostrar para vocês, gente, quantas carreiras que eu fiz até agora, só para não ficarem com dúvida, tá? Então, na barrinha, nós temos seis carreiras, certo? Aí, nós temos aqui sete, que é a primeira carreira de meios pontos altos, oito ponto alto. Aí, aqui, nove, meios pontos altos, dez ponto alto, onze meios pontos altos, doze ponto alto. 13 meios pontos altos, 14 aqui de pontos altos, tá? Eu vou fazer então a última carreira, que vai ser a carreira número 15. É a mais fácil de todas, tá, gente? Vamos fazer uma correntinha. No próximo pontinho, vamos fazer pontos baixíssimos, tá? Ó, por toda a nossa carreira. Um ponto baixíssimo para cada pontinha de base aqui. Até nós termi terminarmos essa carreira, eu já volto aqui com vocês. Cheguei então aqui no último pontinho, ó. Percorri aqui com os pontos baixíssimos, tá? Nós vamos vir aqui na primeira correntinha que nós temos aqui. E vamos fechar com ponto baixíssimo também, tá? Aqui nós vamos fazer assim, gente. Agora, vamos pegar aqui, ó. Só pra gente contar mais ou menos o quanto de fio que a gente vai deixar. Eu vou pegar aqui os meus três dedos e vou fazer uma volta, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito voltas aqui na mão, tá bom? Tá? Aí você corta aqui o seu fio. Tá? Aqui você pode dar, ó, fazer aqui um nozinho, tá? Você finalizou aqui. Aí você puxa o fio, tá? Tirando aqui da agulha. Ele já fica aqui preso. Agora a gente vai pegar aqui uma agulha de tapeçaria, porque é a que mais me ajuda nesse momento. É uma agulha assim, tá? Se você não conhece, é, tem que ser uma agulha, gente, que passe aqui o teu fio, tá? Aí vamos fazer assim, ó. Vamos vir aqui. Sabe aonde nós temos os relevinhos? Olha como é que nós vamos fazer. Eu vou vir direto aqui com a agulha e já vou. É... Introduzir a agulha aqui, ó, debaixo aqui do pontinho do relevinho, tá, ó? Nesse próximo também pulo tudo esse aqui, venho aqui no próximo pontinho relevinho, passo aqui por baixo do ponto, venho aqui no outro, passo aqui por baixo do ponto e venho aqui no outro e passo aqui por baixo do ponto, tá? Dessa forma. E aí você puxa bem direitinho aqui, ajeitando a sua peça, é melhor fazer assim em cima da mesa. Ó, aí você puxa aqui para deixar franzido. Certo? Desta maneira. Tá? Aí você vai agora passar, por isso que a gente deixou o fiozinho aqui comprido, porque nós vamos aqui por dentro, ó. Nós vamos passar aqui por dentro essa agulha e vamos sair aqui no mesmo local que nós temos a agulha, ó, nós que tá saindo o fio, tá, ó? E aí a gente vai passando Aqui, várias vezes, vai ajeitando a sua peça. E vai fazendo uma espécie de costura, ó. Eu, novamente, você joga a linha para lá e vai passando aqui, ó, tá? Várias vezes aqui, gente, até ficar, formar aqui um mais gordinho assim, sabe? Ó, aí você vai passando... Várias vezes, não tem regra. Quantas vezes você achar que deve? Ó, dessa forma, vai passando aí várias vezes. Eu vou passar algumas vezes aqui para o vídeo não ficar imenso e já volto com vocês. Ó, passei aqui algumas vezes, agora nós vamos aqui atrás. Vamos dar um nozinho, passa aqui por entre os fios e dá um nozinho. para que ela não solte, tá? Aqui você pode esconder aqui por entre os outros. E aí, já pode cortar o fio, que com certeza não não vai soltar. Olha que coisa mais linda que fica nosso cobre-orelhas. Lindo, né? Olha só que charme. E aí, gente, tem também esse que eu fiz com lacinho, tá? Eu vou ensinar vocês a fazerem o um lacinho e fixar aqui na peça, tá? Vamos lá. Vamos pegar o fio, da laçadinha inicial. Vamos fazer aqui cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Você vai ignorar essa primeira aqui que tá na agulha, vai vir aqui na segunda e vai fazer um ponto baixo. Na correntinha do lado também um ponto baixo. Na outra um ponto baixo e um ponto baixo para cada correntinha aqui que você fez aqui na base, tá? Ficando assim, ó. Terminou faz uma correntinha, vira seu trabalho, introduz a agulha no primeiro pontinho, faz um ponto baixo, no próximo um ponto baixo e um ponto baixo para cada pontinho que você tem aqui de base, tá? Lembrando de fazer o mesmo número de pontos para que ele fique retinho, tá bom? Você não pode fazer um número a mais de pontos aqui, senão ele vai ficar torto, tá? Vamos supor aqui nós temos um, dois, três, quatro pontos porque nós ignoramos a primeira correntinha, né? Então até o final. Aqui desse trabalhinho, ele vai ter que ter aqui um, dois, três, quatro, um, dois, três, quatro pontinhos, tá bom? E aí nós vamos fazer isso por, vou mostrar aqui para vocês. Nós vamos fazer aqui cinco centímetros, tá? Dessa sequência aqui. Eu vou fazer os meus e já volto aqui com vocês. Feito então cinco centímetros, ele fica assim, ó. Aí agora aqui, gente, nesse mesmo local nós vamos fazer um pontinho baixo, tá? Aqui no próximo, vamos fazer outro ponto baixo e vamos fazer um ponto baixo aqui para cada pontinho que nós temos. Tá? Aqui é mesmo só a finalidade é que fique com arremate bonito, tá? Então, um pontinho baixo para cada pontinho aqui. Quando chegarmos aqui na quina, nós vamos fazer dois, ó, um, vamos fazer outro no mesmo local para fazer a voltinha. Aqui, novamente, ponto baixo, ponto baixo, um do lado do outro. Aqui na quina, fazemos um ponto baixo, vamos aproveitar aqui para já esconder esse fiozinho. Como é máquina, vamos fazer outro no mesmo local, então, dois no mesmo espacinho, e aí, vamos, ó, novamente fazer aqui um pontinho baixo para cada, agora já arrematando, escondendo o nozinho. O fiozinho, né, na verdade? E vamos fazer isso aqui, ó, por toda aqui a nossa peça. Tão pequenininha, mas que fica uma graça. Chegando ali na quina, novamente, a gente faz dois pontos. Ó, aqui nós fazemos mais um no mesmo local, para podermos virar aqui. E aqui a gente segue fazendo um para cada, até nós finalizarmos aqui. Ó, já foi escondendo o fiozinho. Tá? E vamos terminar com o último aqui. Não tem necessidade de fazer dois aqui, porque nós já temos, né? O outro fiozinho aqui, o outro pontinho já está aqui. Então, ficou praticamente dois em cada quina, tá? Chega aqui, a gente vai cortar, vai deixar um pedacinho de fio também considerável. Esse fiozinho também que nós arrematamos, já vamos cortar ele aqui, ó. Tá? Porque ele já ficou, ó escondido aqui atrás dos outros, tá? Ó. Que gracinha que ficou. Aí aqui pra gente fazer, pra gente fazer um remate bem bonitinho, nós vamos fazer assim, ó, vamos vir aqui na primeira correntinha, vamos fechar com ponto baixíssimo, tá? E vamos até o meio aqui, gente, ó, percorrendo aqui o trabalho com ponto baixo, tá? Ó, baixíssimo, na verdade. Já fiz um, agora vou fazer o outro e vou aqui até o meio. Não importa quantos pontos que que deu aqui o seu trabalho, tá? O que importa é você caminhar com ponto baixíssimo até chegar no meio mais ou menos, ó. Pronto, já tô no meio. Ótimo. Aqui eu puxo a minha agulha. Olha só como é que ficou. Pego novamente a minha agulha de tapeçaria. Eu acho super útil usar essa agulha. Ela me ajuda bastante, tá? E agora aqui ó, nós vamos fazer tipo um zigue-zague. Vamos entrar aqui com a agulha, entrar aqui e sair aqui, entrar aqui e sair aqui. Não tem segredo, tá, gente? É tipo um zigue-zague mesmo para formar aqui, ó, sem segredo, para formar um lacinho. Tá bom? Aí é só ajeitar, passa esse fiozinho aqui para trás, ó. E dá umas voltinhas aqui. Assim, tá? Fazendo aqui um lacinho. Pode passar mais um pouquinho, algumas vezes aqui. Tá, aqui pra mim já deu. Eu vou fechar aqui atrás, vou dar um nó. Mais um, porque eu sempre é, tenho receio de que solta, tá? Ó, dessa forma, aqui você corta o seu fiozinho. E aí, você pega a peça. Gente, aqui em cima, ó, onde nós passamos esses fiozinhos. Nós vamos pegar aqui uns dois ou três, ou quantos que a gente conseguir aqui, pra gente poder fazer uma abertura, ó. Tá? Vamos deixar um pouquinho larguinho aqui, pra gente poder passar aqui o nosso lacinho, tá? A gente dobra ele aqui, ó. Não tem regra, tá, gente? Tenta passar ele aqui, ó. De alguma forma, ele vai passando aqui, e você vai ajeitando, ó. Tá? E ele vai parar aqui no meio. Ó. Tá? E já fica preso aqui já junto com o fiozinho que você passou, tá bom? Lembrando, gente, que você pode usar aqui sem o laço, tá? Se você quiser usar sem o laço também, fica lindo, tá? É só uma sugestão mesmo para você poder inovar aí com as suas peças, tá? A pink, por exemplo, deixei sem o laço, lembrando que eu posso colocar o laço se eu quiser. A hora que eu não quiser mais, eu tiro, tá bom? Tranquilo, já ensinei você como é que faz, com certeza você vai tirar de letra aí. Ah, e a pink, gente, olha só, esqueci de falar, eu fiz só três relevos, tá? Fiz carreiras a menos para formar aqui só três relevinhos, as outras são quatro. Ela ficou um pouquinho mais curta também. A pessoa me pediu assim, tá bom, minha cliente? Então não tem problema nenhum. Gente, eu fiz essa aula para você com muito carinho, espero que você tenha gostado. Se você gostou, já deixa aquele like, tá bom? Que você me ajuda bastante. Eu te espero na nossa próxima aula. Um beijo, tudo de bom, fica com Deus.